Aí elas dizem pra você, olha, vai ao psicólogo 3 vezes na semana descobrir por que, que você come seus sentimentos e vai no, sei lá, vigilante do peso ou no nutricionista que vai de manhã te dar um pão francês, tu vai começar a notar, esse é o clássico. Começa a notar tudo que você come. Começa a fazer as escolhas certas. Então aí o pão francês no café da manhã com requeijão light. Aí café da manhã, uma salada de fruta. Aí no almoço, uma concha de arroz, uma concha de feijão, salada e carne. No lanche, tá 3 creme crackers com geleia diet. Vocês estão rindo da minha cara, né? Vocês passaram pela mesma coisa. Jantar, pão árabe com um pão árabe pequeno com ovo, né? Gente, não dá. Olha só, gente, chegou aqui em casa agora, Buda Rio, pedi um japa muito, muito especial, porque temos convidado hoje, por favor, fala oi. Oi. Esse é Felipe, sobrinho de... É Viana Val, que vocês já conhecem. Sim, vamos comer japinha com super desconto, entra lá na Rappi e aproveita, porque eu tenho um código muito especial que eu vou deixar aqui, de R$300, frete grátis. Estamos aqui na WeWork da Barra, demais. Rodrigo, dá oi, por favor, pessoal. E essa é a nossa primeira degustação de mini pizzas de couve-flor. Tem um happy hour super especial aqui, vai ter roda de samba e pizza da Magrali e Alessandra. E Cíntia. Estamos bombando aqui no WeWork, não para. O pessoal está gostando muito da pizza. Então, vamos fazer mais.